Voltamos? Agora sim voltamos. Thiago já está aqui, chamei ele anteriormente. Você não sabe o quanto que essa galera da Ops Music e o pessoal do Estúdio Prima gosta de tu, cara. A galera gosta muito de você. Atenção, pessoal que está aí acompanhando o Thiago Araújo. Gente, presta atenção no que eu vou falar aqui. Uma hora, notícia boa para você, surpresa que a gente está fazendo para você, tá? Surpresa. Uma hora depois do clipe, já adiantei. Uma hora depois da live, vai sair o clipe oficial do Thiago Araújo no canal Ops Music, tá? Uma hora depois da live, pode contar. Acabou a live, uma horinha, vai sair o clipe oficial Ligando no Motel, Thiago Araújo. Ligando no Motel não, A Lei do Retorno. Mudamos o nome da música. A Lei do Retorno no canal Ops Music. Então você que já é de Xambeuá, você que gosta do Thiago, já se inscreve no canal. Porque uma hora depois do clipe, depois da live, perdão, desculpa, confundi de novo. Uma hora depois da live, nós vamos soltar o clipe oficial do Thiago Araújo. O clipe oficial A Lei do Retorno. Tá aqui uma das atrizes do clipe. Vem cá, Aline, vem cá pro povo te conhecer, vem cá. Gente, essa menina aqui é uma atriz do clipe aqui, ó. Tá aqui com a gente aqui, ó. Tá nos acompanhando. Uma das atrizes do clipe. Olha ali pra câmera ali, é muito grande, né? Inclusive, fizeram um par romântico os dois aí no clipe, tá? Vou dar spoiler aqui, só um pouquinho só. Então, anota aí, uma hora depois da live, clipe oficial, A Lei do Retorno. Surpresa, hein? Sabia disso? Não sabia, né? Então, uma hora depois da live vai sair o clipe oficial do Thiago. Amigo Maxwell, amiga Karen, Dado, Viana, também amigo Lucas Leonel, de vocês em breve vai estar saindo, tá? Pode ficar tranquilo, tá bom? De vocês também vai estar saindo pela Ops Music e pela Prisma, tá bom? Alô, Gione, tudo bem? Gione Assis tá com a gente aqui. Então, galera, anota aí. Uma hora depois da live, clipe oficial do Thiago Araújo. Então, com vocês, Thiago Araújo! Boa noite, primeiramente a todos. E vamos lá, vamos de música, né? Vamos começar no melhor estilo, que é pra poder deixar a galera já animada a partir de agora. Quebra tudo pra mim. Essa aqui vai pra toda a galera que tá ao vivo com a gente. E chora, chora, chora até perder a paz. Na mesma cama que usava pra se divertir, agora deita pra sentir falta de mim. Eu te avisei, o forte se arrependeu. Agora chora na boca do copo. Você não vai saber onde me procurar. Não vou deixar vestígios para você me encontrar. E aí, só descer pra você chegar perto de mim. Quando quiser me ver, tem que se contentar. Mas só vai ser possível através do seu celular. E aí, faceta de uma vez que já chegou nas fias. Chora agora de quem? Chora, bebê! Eu te avisei, mas desviou o foco e se arrependeu. E agora chora na boca do copo. Você não vai saber onde me procurar. Não vou deixar vestígios para você me encontrar. E aí,
aceita de uma vez que já chegou o nosso fim. Quando você me vê, tem que se contentar, mas só vai ser possível através do seu celular. E aí, só desse jeito pra você chegar perto de mim. Puxa, que é sucesso. Você não vai saber onde me procurar, não vou deixar vestígios para você me encontrar. E aí, aceita de uma vez que já chegou o nosso fim. Quando quiser me ver, tem que se contentar, mas só vai ser possível através do seu celular. E aí, só desse jeito pra você chegar perto de mim. E agora é hora de quem? Sucesso, essa agora aqui, essa aqui é pra galera que tá em casa, se quiser começar a beber, vai começar a beber agora, né? Então vamos de sucesso, vamos de sucesso. Ô, boteco! Ô, trem! Sentada na mesa, tomando cerveja, olhar delicado, olhar sensual, olhar gostoso, com jeito gostoso, jeito delicado de ser especial. Olhar pra você me deixou mais sereno, fiquei desejando roubar seu veneno. Voei novamente num lance legal. Falar com você me levou ao extremo, com essa cerveja que nós dois bebemos. Há um momento mudou meu astral. Não quero viver novamente o amor. Você não me chame pra ficar na mesa. Não quero beber com você mais cerveja. Não quero viver novamente o amor. Oh, oh, oh. Essa é apaixonada demais. Falar com você me deixou mais sereno. Fiquei desejando roubar seu veneno. Fui novamente num lance legal. Você me levou ao extremo, com essa cerveja que nós dois bebemos. Há um momento mudou meu astral. Você não me olhe assim desse jeito. Não mostre seu corpo pra mim sem defeito. Não quero sofrer novamente. Você não me chame pra ficar na mesa. Não quero beber com você mais cerveja.
Você que está aí de casa, afaste seu sofá, pegue sua cerveja, pode começar a beber. E lembrando você, não esquece de doar. O que você quiser doar aí, R$1, R$2, R$3, já vai fazer diferença. Doe aí. Pode focar sua câmera do QR Code, em cima do QR Code da live. E pode doar, que você vai estar ajudando a APADEV, Instituição de Deficientes Visuais. Beleza? Então vamos mais uma. Essa é boa. Essa é sucesso é pra nossa porra. Eu era morador do sertão, marca de calor na mão lá do interior. Mas fui morar na cidade, procurar melhoras, encontrei um amor e uma morena dos cabelos grandes. E uma estrutura dessa acabou com o do jeito que ela me olhou. Nós começamos a se encontrar, daí nasceu amor. E o matuto se apaixonou pela menina da cidade, filha do doutor. Eu sei que não se encontra o nosso amor. Não se preocupe, nega, desiste não vou. Pela menina da cidade, filha do doutor. Eu sei que não se encontra o nosso amor. Não se preocupe, nega, desiste não vou. Fala comigo que o pai da criança chegou, hein, galera. Uma morena dos cabelos grandes. E uma estrutura dessa acabou com o do jeito que ela me olhou. Nós começamos a se encontrar, daí nasceu amor. E o matuto se apaixonou pela menina da cidade, filha do doutor. Eu sei que não se encontra o nosso amor. Não se preocupe, nega, desistir não vou. E o matuto se apaixonou pela menina da cidade, filha do doutor. Eu sei que não se encontra o nosso amor. Não se preocupe, nega, desistir não vou. Foi pra tocar nos paredões que a Tchacara hoje ao vivo. Quero mandar um forte abraço. O meu parceiro Johnny Assis, esse é fé. É isso aí, moçada. Sucesso, hein? E vem mais. Põe pra tocar no paredão. Ana minha, eu também te quero. Larga de besteira, nosso caso é sério. E me entrega logo o seu coração. Já não aguento de tanta ilusão. Cê tá na minha, eu também te quero. Larga de besteira, nosso caso é sério. Me entrega logo o seu coração. Já não aguento de tanta ilusão. Eu vou pra aí porque a noite tá fria. Cê tá sozinha, precisa de mim. Pra te abraçar, pra te beijar. Não faz biquinho porque eu sei que tá afim. Já tô chapado, qual é a tua? Quem me falou foi o teu olhar. Quando o Tiaguinho apagou a luz. Eu te agarrei, novinha, pô de pá. Eu te beijei, novinha, pô de pá. Te conquistei, novinha, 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 ah, ah. Eu te agarrei, novinha, pô de pá. Te beijei, novinha, pô de pá. Te conquistei, novinha, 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 ah, ah. Só sucesso, só que você curte as melhores, hein? Acha você tá na minha, eu também te quero. Larga de besteira, nosso caso é sério. E me entrega logo o seu coração. Já não aguento de tanta ilusão. Eu vou fazer, eu te quero. Larga de besteira, nosso caso é sério.
me entrega logo o seu coração. Já não aguento de tanta ilusão. Já tô chapado, qual é a tua? Quem me falou foi o teu olhar. Quando o Tiaguinho apagou a luz, eu te agarrei, novinha, pô de pá. Eu te beijei, novinha, pô de pá. Te conquistei, novinha, ô novinha, ô novinha, ah, ah. Eu te agarrei, novinha, pô de pá. Eu te beijei, novinha, pô de pá. Te conquistei, novinha, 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 ah, ah. Eu te agarrei, novinha, pô de pá. Eu te beijei, novinha, pô de pá. Te conquistei, novinha, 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 ah, ah. Você que tá com a gente aí, compartilha essa live pros amigos. Convide os amigos pra vir curtir essa live. Você da sua casa, curtir com a gente, hein? Olha o sucesso aí! Beleza, tá bacana? Você aí da sua casa curtindo com a gente. Vamos curtir que é sucesso. Vamos pra próxima. Se você não ama mais ninguém ama, tá bom do jeito que tá. Seu coração tá machucado demais, não acredita no amor. Eu só te peço, tente mais uma vez, amor, me faça esse favor. Investe em mim, aposta tudo em mim. Eu prometo te fazer feliz. Eu prometo te fazer feliz. Investe em mim. Diretamente de Goiânia assistindo a gente, hein? Vamos com sucesso, solta a próxima. Depois dessa aqui vem minha banda. Depois dessa aqui a banda vai tocar junto e misturar. Calma no piseiro, é estilizado, vai. Eu não dou meia hora pra se arrepender.
saber do que você falou. Na hora da raiva eu tenho certeza, você nem pensou. Depois jogando palavras ao vento, sem sentimento pra me machucar. Eu vou valendo seu cuspe no chão, cê tá de volta antes de secar. Você arrumou a mala só pra ter o trabalho de desarrumar. Você vai passar, vem vá, você só arrumou a mala, só pra ter o trabalho de desarrumar. Evitar a saudade que você vai passar, vem vá, vem vá. Chama o piseiro! De Sete Agarão já ao vivo! Mais ao vivo do que nunca. Eu não dou meia hora pra se arrepender do que você falou. Mas na hora da raiva eu tenho certeza, você nem ligou. Mas vou jogando palavras ao vento, sem sentimento pra me machucar. Eu vou valendo seu cuspe no chão, cê tá de volta antes de secar. Você arrumou a mala só pra ter o trabalho de desarrumar. Você só arrumou a mala só pra ter o trabalho de desarrumar. Evitar a saudade que cê vai passar. Vem vá, vem vá. Você só arrumou a mala só pra ter o trabalho de desarrumar. Evitar a saudade que cê vai passar. Vem vá, vem vá. Você só vem a banda agora, hein? Agora vem minha banda. Valeu, Thiago Araújo, valeu, TH. Daqui a pouco ele vai voltar com a banda. Galera, é o seguinte, vai beber uma aguinha ali. Pessoal, ó, acabamos de bater aí a meta aí de 300 inscritos no canal. Amigo Mico ali, Wesley, o árbitro tá ali com a gente, valeu. A galera que tá aí fora aí, gente, abraço, hein? Então, gente, é o seguinte, acabamos de bater a meta de 300 inscritos aí no canal, tá? Valeu aí todo mundo aí, porque no canal Ops Music tem música todo dia, tá? Segunda-feira, Karen Souza, sempre às 17 horas. Tem canal, tem vídeo todo dia às 17 horas. Segunda, Karen Souza. Terça-feira, Max Leal. Quarta-feira, Dado Viana. Quinta-feira, é o Thiago Araújo. Sexta-feira, é o Lucas Leonel. E vamos começar daqui a alguns dias aí com sábado, com o Davi cantando gospel. Beleza, galera? Então, todo dia tem vídeo no canal Ops Music, tá? Todo dia tem vídeo. Então, se inscreve aí embaixo aí, se inscreve aí, que é o seguinte, daqui, encerrou a live, pode contar, uma hora, vamos estar lançando o clipe oficial do Thiago Araújo, A Lei do Retorno, tá? Encerrou a live, mais uma horinha, vamos lançar o clipe, tá bom? Beleza, galera? Vamos lá, aquele intervalo comercial, Samuel? Rapidinho. Já já a gente volta, 5 minutinhos pra tomar aquela água, dar uma respirada aí, já já a gente volta. Valeu, Samuel, o muçulmano mais querido do Brasil. Prisma Estúdio, aqui a sua música acontece. Gravação, mixagem e masterização de áudio com alta qualidade. Vem pra cá, Prisma Estúdio. Estamos na Avenida Itaguaí, número 917, aqui na Japuíba. Prisma Estúdio. A Entremar Imóveis trabalha com venda e locações residenciais.
conheça todo o nosso catálogo. É só chamar um de nossos atendentes pelo WhatsApp 99993487. Entremar Imóveis. Emerson Eventos. A sua festa fica mais completa com ele. Cenários e decorações para festas de 15 anos, casamentos, festas infantis e muito mais. E temos também o sistema Pegue e Monte, onde você escolhe cada elemento da sua decoração. Com o Emerson, você encontra tudo o que você precisa. E temos também um serviço de buffet. É só nos chamar pelo WhatsApp 99994679. Emerson Eventos. A loja da Rose agora está na Japuíba, Rua União 31, no Areal. A Rose você já conhece, trabalha com moda masculina, feminina, plus size e muito mais. Loja da Rose, telefone e WhatsApp 24 998 21 9671. Loja da Rose. Promoção é hora de economizar no supermercado Tatais. Chambinho, R$ 5,49 cada. Cerveja Antártica, latão, 473ml, R$ 3,29 cada. Açúcar refinado Guarani, R$ 2,29 cada. Creme de leite Aurora, 200 gramas, R$ 2,79 cada. E margarina Claybon, 500 gramas, R$ 3,49 cada. Promoção válida até esse domingo, dia 16 de agosto. Não saia de casa, faça as suas compras pelo Delivery Tatais. É só ligar 3369-3257. Temos três lojas para melhor atendê-lo. No Frade, Loja 1, Rua Portugal 281. Loja 2, Rua Julieta Conceição Reis 398. E no Parque Belém, estamos situados na Avenida São José 1145. Tá na hora de economizar aqui no Supermercado Tatais. Bem-vindo a Emex, o maior provedor de internet da Costa Verde, com internet ultra rápida e fibra ótica de verdade. Na Emex, você conta com nossa super velocidade em planos de até 500 mega. Você vai fazer videochamadas, lives, vai estudar, navegar à vontade, trabalhar, assistir às suas séries favoritas, jogar online e muito mais. Acesse agora www.emextelecom.com.br e veja nossos planos. Emex Telecom, internet ultra rápida. Se você está em Xambiolá e região, o melhor lugar para suas compras está aqui, na loja Unilá. Vem pra cá e conheça toda a nossa linha de produtos. Lojas Unilá, um caso de amor com Xambiolá. Dione Assis, imóveis e embarcações. Se você quer passear em Angra dos Reis, procure o Dione. Ele tem as melhores embarcações para você fazer o seu passeio inesquecível. O Dione também trabalha com aluguel e venda de residências. É só chamar pelo WhatsApp 24 999 83 6098 ou pelo e-mail dioneassis29040403@gmail.com. Dione Assis, imóveis e embarcações. Voltamos a apresentar Live Solidária.
Vamos lá, voltamos. Vamos, sucesso. Agora vai, vamos lá. Tá me achando com cara de bobo, porque tá me ligando de novo. Dessa vez só tô te atendendo pra dizer que ontem foi a nossa última vez. Você deve se achar muito esperta, toda vez com a mesma conversa. Me ilude, me leva no chão, e quando vou dormir já estou com você na sua cama. Eu não consigo entender você. Sempre me diz que é amor, mas só me quer por prazer. E olha atrás, veja tudo que fez. Agora quer brincar comigo e não vai ser dessa vez. Tô cansado de sair no meio da noite e te satisfazer. E um minuto depois de matar sua vontade eu me arrepender. Saí de madrugada, no meio da balada, largar minha vida pra viver você. Só pra viver você. Sabe que eu sou louco por você e que me tem nas mãos. E confesso que às vezes me pego esperando a sua ligação. Tava fora de mim, esquece que eu falei. Abre o portão que eu cheguei. Eu não consigo entender você. Sempre me diz que é amor, mas só me quer por prazer. E olha atrás, veja tudo que fez. Agora quer brincar comigo e não vai ser dessa vez. Tô cansado de sair no meio da noite e te satisfazer. E um minuto depois de matar sua vontade eu me arrepender. Saí de madrugada, no meio da balada, largar minha vida pra viver você. Só pra viver você. Cê sabe que eu sou louco por você e que me tem nas mãos. E confesso que às vezes me pego esperando a sua ligação. Tava fora de mim, esquece que eu falei. Abre o portão que eu cheguei. Ai, meus filhos! Tô cansado de sair no meio da noite e te satisfazer. E um minuto depois de matar sua vontade eu me arrepender. Saí de madrugada, no meio da balada, largar minha vida pra viver você. Só pra viver você. Cê sabe que eu sou louco por você e que me tem nas mãos. E confesso que às vezes me pego esperando a sua ligação. Tava fora de mim, esquece que eu falei. Abre o portão que eu cheguei. Abre o portão que eu cheguei. Abre o portão que o Thiago Araújo chegou. Primeiramente eu quero agradecer a cada um desses músicos que estão aqui com a gente. Primeiramente o Caleb. Segundamente o Samuel. Terceiramente a todos aqui, quero agradecer a todos. Para mim é uma satisfação muito imensa estar tocando com grandes profissionais que com certeza
faz a diferença. Quero agradecer o Marquinhos, meu produtor. Quero agradecer também o Alex, produtor. O Caleb também é produtor, né? Eu quero agradecer a todos e lembrando vocês que depois da live, uma hora, pode contar uma hora de relógio, tem um novo clipe do Thiago Araújo no canal Ops Music, no YouTube e no Instagram. E você vai estar lá, vai lá, confira, porque tá muito show. Até eu tô ansioso para ver. Vamos lá, vamos mais uma? Sozinho pela rua, falei com as estrelas e com a lua. Deitei no banco da praça, tentando te esquecer. Adormeci e sonhei com você. No sonho você veio provocante. Bora, Buguinha! Me deu um beijo doce, me abraçou. Bora, tio Roberto! E bem na hora cá, no ponto alto do amor, já era dia, o guarda me acordou. Seu guarda, eu não sou vagabundo, eu não sou delinquente, sou um cara carente. Eu dormi na praça, pensando. No sonho você veio provocante. Me deu um beijo doce, me abraçou. E bem na hora cá, no ponto alto do amor, já era dia, o guarda me acordou. Seu guarda, eu não sou vagabundo, eu não sou delinquente, sou um cara carente. Pensando nela, seu guarda, seja meu amigo. Me prata, me prenda, faça tudo comigo. Mas não me deixe ficar sem ela. Seu guarda, eu não sou vagabundo, eu não sou delinquente, sou um cara carente. Eu dormi na praça, pensando nela. Seu guarda, seja meu amigo. Me prenda, passa tudo comigo, mas não me deixe ficar sem ela. Bora, Max, bora, Karen. Tamo junto. Vamos mais uma? Você que tá de casa aí, compartilha essa live pra gente criar mais audiência. E vamos fazer sucesso, que com fé em Jesus, com Deus na frente de tudo, tudo dá certo. Essa aqui você pode começar a beber. Essa aqui eu acho que o tio Roberto deve lembrar. Também não quero esquecer de mandar um beijo pro meu pai, que tá lá no Badalona assistindo essa live, tudo lá diretamente Tocantins, hein? Todos os amantes já adormeceram. Em todas as palavras já se calaram. Já não vivo o mundo em que se perderam. Nem as madrugadas em que se amaram. Quero sentir
Deus passa e volta, me importa. Pra dizer que me amava quando estava longe e deixar com amanhã junto nos encontramos. E que passa? E que passa ser vindo que hoje é só sonho. E que se acaba o segredo. E que se aumente os desejos. E assim quando eu te vejo, que pude o destino por um minuto. E meu corpo encontre seu corpo num prazer absoluto. E assim quando eu te abraço, que pude o destino por um minuto. Do jeito que só você sabe, todos os amantes já adormeceram, em todas as palavras já se calaram. Já não vivo o mundo em que se perderam, nem as madrugadas em que se amaram. Quero sentir, quero Deus faz e volta a minha porta, pra dizer que me amava quando estava longe e deixar com a manhã junto nos encontra. E que passa a ser vindo que hoje é só sonho. E que se acaba o segredo. E que se amei os desejos. E assim quando eu te vejo, que mude o destino por um minuto. E meu corpo encontre seu corpo num prazer absoluto. E assim quando eu te isso aí. É isso aí, você que está curtindo essa live, compartilha com seus amigos. Compartilha com seus amigos. Vem curtir com a gente. A quantia que você doar vai estar ajudando a
APADEV, Instituição de Deficientes Visuais. Vamos ajudar o próximo. Que esse momento que a gente está passando, com certeza, não é nada fácil para cada um de vocês, cada um da gente, nós que somos músicos. Nós fomos os primeiros a parar de trabalhar e vamos ser os últimos a voltar a trabalhar. Então, eu tenho certeza que não está sendo fácil para ninguém, mas a gente se apegar primeiramente em Deus e lutar, vamos sair dessa, todo mundo tranquilo, todo mundo batalhando, com força, com fé em Deus, que nós vamos conseguir vencer essa batalha, tá certo? Vamos lá, vamos mais uma? Paguei, eu assumo, eu admito que foi ilusão, errei. Um vacilo, um descuido do meu coração, te magoei. Fiz exatamente o que devia pra te ver chorar e me ver chorar. Não sei se te imploro de joelhos o perdão ou se te deixo ir, mas eu vou tentar te procurar, tentar me redimir de um erro, uma loucura dessas que a gente faz. Por um gole a mais, foi nessa hora que eu me vi ali sentado feito bobo e sem reação. E você na minha frente docemente me estendeu as mãos e olhando o olho cheio d'água e disse que era covardia. Se te imploro de joelhos o perdão ou se te deixo ir, mas se quiser pode ir também. Mas eu vou tentar te procurar, tentar me redimir de um erro, uma loucura dessas que a gente faz. Por um gole a mais, olha o piseiro, cara. Foi nessa hora que eu me vi ali sentado feito um bobo sem reação. Você na minha frente docemente me estendeu as mãos e olhando o olho cheio d'água e disse que era covardia. O que eu fazia? Foi embora e por levar o meu sonho, sua minha paz e desapareceu. E já não sei mais o que faço dessa vida, já não sou mais eu. Se tiver um jeito, pelo amor de Deus. Eu quero agradecer a presença de cada um que está assistindo a live. Só peço para compartilhar, para dar essa moral para a gente. Milu, eu quero agradecer também nosso vereador Flavinho, ter doado o local para a gente estar transmitindo essa live ao vivo, com certeza. Eu quero agradecer também meu parceiro Lúcio da Tatais, o homem que com certeza me deu um apoio imenso, tá? Tamo junto. Você, eu só faço compra na Tatais, a Tatais é a melhor.
Só que eu vou falar uma coisa também. Quero agradecer também meu parceiro Johnny Assis. Esse que é moral, o homem que é fera, que tá comigo. Quero mandar um abraço meu parceiro Alessandro, que tá me assistindo lá de Goiás. Tamo junto, Alessandro. Junto e misturado. Quero mandar também um alô aqui pra galera de Novo Repartimento. O Paulo César e a Edna. Tá? Quero mandar também um alôzão pra galera de Belo Horizonte, que tá curtindo o Thiago Araújo. Quero mandar também um forte abraço pra galera de Natal, Rio de Janeiro. Entendeu? Não, falei errado. Viu? Rio Grande do Norte, é isso aí. A galera também de Maranhão tá junto, a galera de São Geraldo, a galera de Xambeuá, a galera de Goiânia, meu parceiro Paulo tá lá diretamente de Goiânia, junto com a gente misturado. É isso aí, galera. Continua compartilhando a live, vamos pra cima que vai ser sucesso. Fala comigo, bebê! Agora é hora de quê? Quem cai uma vez, vai cair três. Só que eu tô caindo pela décima vez. E quando eu decido que vou te esquecer, cê fala que me ama só pra me prender. Se você sentisse amor tanto que cê sabe fazer, se me desse amor tanto que me dá prazer, mas você nem vai. Eu querendo algo mais, cê fica sucesso bom, rapaz. Vamos pro intervalo. Vamos pro intervalo, logo mais a gente volta, hein? Com mais sucesso pra você. Calma aí, Samuel. Quando Samuel preparar ali, gente, seguinte. Uma hora após o clipe, tá? A live, de novo aí. Uma hora após a live, vamos estar soltando o clipe oficial do Thiago Araújo, Lei do Retorno, no canal Ops Music, tá? Então, se você ainda não é inscrito, inscreva-se no canal aqui abaixo, clica nesse botão vermelho aí, inscreva-se no canal, porque uma hora após a live, vamos soltar o clipe oficial. Tudo pronto, Samuel? Comerciais, já a gente volta. Estamos apresentando Live Solidária.
Lima Estúdio. Aqui a sua música acontece. Gravação, mixagem e masterização de áudio com alta qualidade. Vem pra cá, Prisma Estúdio. Estamos na Avenida Itaguaí, número 917, aqui na Japuíba. Prisma Estúdio. A Entremar Imóveis trabalha com venda e locações residenciais. Conheça todo o nosso catálogo. É só chamar um de nossos atendentes pelo WhatsApp 99993487. Entremar Imóveis. Emerson Eventos. A sua festa fica mais completa com ele. Cenários e decorações para festas de 15 anos, casamentos, festas infantis e muito mais. E temos também o sistema Pegue e Monte, onde você escolhe cada elemento da sua decoração. Com o Emerson, você encontra tudo o que você precisa. E temos também um serviço de buffet. É só nos chamar pelo WhatsApp 99994-6799. Emerson Eventos. A loja da Rose agora está na Japuíba, Rua União 31, no Areal. A Rose você já conhece, trabalha com moda masculina, feminina, plus size e muito mais. Loja da Rose, telefone e WhatsApp 24 998 21 9671. Loja da Rose. Promoção é hora de economizar no supermercado Tatais. Chambinho, R$ 5,49 cada. Cerveja Antártica, latão, 473 ml, R$ 3,29 cada. Açúcar refinado Guarani, R$ 2,29 cada. Creme de leite Aurora, 200 gramas, R$ 2,79 cada. E margarina Claybon, 500 gramas, R$ 3,49 cada. Promoção válida até esse domingo, dia 16 de agosto. Não saia de casa, faça as suas compras pelo Delivery Tatais. É só ligar 3369-3257. Temos três lojas para melhor atendê-lo. No Frade, loja 1, Rua Portugal 281. Loja 2, Rua Julieta Conceição Reis 398. E no Parque Belém, estamos situados na Avenida São José 1145. Tá na hora de economizar aqui no Supermercado Tatais. Bem-vindo à Emex, o maior provedor de internet da Costa Verde, com internet ultra rápida e fibra ótica de verdade. Na Emex, você conta com nossa super velocidade em planos de até 500 mega. Você vai fazer videochamadas, lives, vai estudar, navegar à vontade, trabalhar, assistir as suas séries favoritas, jogar online e muito mais. Acesse agora www.emextelecom.com.br e veja nossos planos. Emex Telecom, internet ultra rápida. Se você está em Xambioá e região, o melhor lugar para suas compras está aqui, na loja Unilar. Vem pra cá e conheça toda a nossa linha de produtos. Lojas Unilar, um caso de amor com Xambioá. Dione Assis, imóveis e embarcações. Se você quer passear em Angra dos Reis, procure Dione. Ele tem as melhores embarcações para você fazer o seu passeio inesquecível. O Dione também trabalha com aluguel e venda de residências. É só chamar pelo WhatsApp 24 999 83 6098 ou pelo e-mail dioneassis29 0403@gmail.com. Dione Assis, imóveis e embarcações. Ops!
voltamos a apresentar Live Solidária. Ok? Vamos lá? Vamos de sucesso! Vamos fazer mais. Aí sim, hein? Eu sei que é difícil um vaqueiro se apaixonar, mas eu me apaixonei. E o pai dela vem pedindo pra eu me cuidar, mas o motivo eu já sei. E o campo é minha felicidade, porque que ele não deixa ela sair da cidade? Eu moro na zona rural, ela faz faculdade, sempre tá na capital. É que a família dela sei que não me aceita. Eu sou vaqueiro na zona rural, não vou trocar o banco pela cidade. Não vou deixar na faculdade pra morar na casa. É que a família dela sei que não me aceita. Porque sou vaqueiro na zona rural, não vou deixar o campo pela cidade. Não vou deixar minha fazenda pra morar na capital. Chama que é sucesso! É difícil um vaqueiro se apaixonar, mas eu me apaixonei. E o pai dela vem pedindo pra eu me cuidar, mas o motivo eu já sei. O campo é minha felicidade, mas só que ele não deixa ela sair da cidade. Eu moro na zona rural, ela faz faculdade, sempre tá na capital. É que a família dela sei que não me aceita. Eu sou vaqueiro na zona rural, não vou deixar o mar pela cidade. Não vou deixar minha fazenda pra morar na capital. É que a família dela sei que não me aceita. Sou vaqueiro na zona rural, não vou deixar o mar pela cidade. Não vou deixar a ir pra morar na capital. Vai, capizeiro! Bora fazer piseiro, pai! É show, papai! Ó o piseiro! Bora ver, Caleb! Show! Bora, próxima! Manda a próxima que a galera em casa deve estar braba porque parou, né? Não pode parar. Ô, oh, sucesso bom, hein? Essa é boa. Agora diferente você não, e me quer mais. Nada que eu diga vai te fazer voltar atrás. O errado sou eu, o vacilo foi meu. Como é que eu perco o amor da minha vida? Meu Deus, se quer ir embora eu deixo, mas antes me dá só mais um beijo. Quer ir embora eu deixo, mas antes me dá só mais um beijo. Mas antes me dá só mais um beijo. Me dá só mais um beijo. Um beijo. Oh, oh. E agora diferente você não, e me quer mais. Nada que
aquilo foi meio um ferro. Como é que eu perco o amor da minha vida? Meu Deus, se quer ir embora, eu beijo. Mas antes me dá só mais um beijo. Se quer ir embora, eu deixo. Mas antes me dá só mais um beijo. Quer ir embora, eu deixo. Mas antes me dá só mais um beijo. Quer ir embora, eu deixo. Mas antes me dá só mais um beijo. Me dá só mais um beijo. Um beijo. Oh, oh. Isso é Tchacalá hoje ao vivo. Só sucesso bom, hein? Vamos de piseiro. É disso que o povo gosta, né? É, essa aqui o pai conhece. Manda um abraço, meu parceiro Raíssa, é rodada. Teu olhar não nega quando a gente se encontra. Você fica tensa, se entrega sem querer. Sempre não fala nada, mas eu sei que quer conversar. Se quer saber, vou te dizer. Você tá beijando a boca que não é sua. Tá abraçando o corpo que nunca foi seu. Ele tá te iludindo só pra te ver toda nua. Porque seu coração nunca me esqueceu. E ele tá no meu lugar, mas nunca mais seu. E ele tá no meu lugar, mas nunca mais seu. E ele tá no meu lugar, mas nunca mais seu. Porque seu coração é meu. Ele tá no meu lugar, mas nunca mais seu. E ele tá no meu lugar, mas nunca mais seu. E ele tá no meu lugar, mas nunca mais seu. Porque seu coração é meu. Chama no sol. Ah! Calma que é piseiro. Seu olhar não nega quando a gente se encontra. Você fica tenso, se entrega sem querer. Sempre não fala nada, mas eu sei que quer conversar. Se quer saber, vou te dizer. Você tá beijando a boca que não é sua. Tá abraçando o corpo que nunca foi seu. Ele tá te iludindo só pra te ver toda nua. Porque seu coração nunca me esqueceu. Ele tá no meu lugar, mas nunca mais veio. Ele tá no meu lugar, mas nunca mais veio. Ele tá no meu lugar, mas nunca mais veio. Porque seu coração é meu. Ele tá no meu lugar, mas nunca mais veio. Ele tá no meu lugar, mas nunca mais veio. Ele tá no meu lugar, mas nunca mais veio. Porque seu coração... Para Eduardo! Olha o sucesso do piseiro aí! Eu na minha casa e você na sua, vai! Nunca me esqueça. E ele chama! Manda um abraço, meu parceiro Douglas! Diretamente da Lo House! Esse é fera! Mexe com tudo, hein! Você que tiver com seu celular aí com problema, pode levar no meu parceiro Douglas, ali na Lo House, do lado do banco Bradesco, do lado do banco Bradesco. O homem é fera, o homem faz tudo, faz milagre, viu? Bora, bora mais uma? Vamos de moda. Se for preciso um atendente com outra pessoa pra te esquecer. O mais futuro é o dia seguinte, sabe que não resolve nada. Deitar com a pessoa certa e fazer amor com a errada. Eu disse, olha, Teresinha, volta a vida minha. Eu disse, olha, Teresinha, volta a vida minha. Aquela mexidinha só, sei que
você que tinha. Explodiu. Bora ver, Caleb. Eu bebo, eu beijo. Oi, de pá. Se for preciso, até bebo com outra pessoa. Ou com a vai. O quê? O mais futuro é o dia seguinte. Sabe que não resolve nada. Fazer o quê? Deitar com a pessoa certa e fazer amor com a errada. Por quê? Eu disse que a minha delicinha volta pra vida minha. Eu disse a minha delicinha volta pra vida minha. O quê? Vai. E aquela mexidinha só um seguidinha. Aquela mexidinha só um seguidinha. E aquela mexidinha só um seguidinha. E aquela mexidinha só um seguidinha. A minha delicinha volta pra vida minha. Eu disse a minha delicinha volta pra vida minha. E aquela mexidinha só um seguidinha. E aquela mexidinha só um seguidinha vai. Aquela mexidinha só um a mexidinha. E aquela mexidinha só um seguidinha. Pra banda entrar? Então vamos mais uma. Vem a banda. Vamos fazer mais uma e vem a banda, hein? Estourou lá. Chacavinha. Eu falo só assim, ó. Pra quem beber do minha palavra basta. Tá, hora de acabar essa palhaçada. Amor não se perde, nem me diga não. Já deu, tinha que dar a nossa relação. Pra quem beber do minha palavra baixa, está na hora de acabar essa palhaçada. Amor não se perde, nem me diga não. Já deu, tinha que dar a nossa relação. Acabou. Acabou. O quê? Cê é dando o que se recebe, então toma o que é teu. Já foi, valeu, já foi. Se amanhã se arrepender, aí é problema teu. Já foi, valeu, já foi. Se é dano que se recebe, então tome o que é teu. Já foi, valeu, já foi. Se amanhã e aí é problema teu. Já foi, valeu, já foi. Puxa aquele solinho que parece uma pudim. Chac, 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 navinha. Olha o sucesso aí. Pra quem beber do minha palavra bate, está na hora de acabar essa palhaçada. Amor não se perde, nem me diga não. Já deu, tinha que dar a nossa relação. Pra quem beber do minha palavra bate, está na hora de acabar essa palhaçada. Amor não se perde, nem me diga não. Já deu, tinha que dar. Acabou. É o quê? Se recebe, então toma o que é teu. Já foi, valeu, já foi. Se amanhã sentir saudade, aí é problema teu. Já foi, valeu, já foi. Cê dando o que se recebe, então toma o que é teu. Já foi, valeu, já foi. Se amanhã sentir saudade, aí é problema teu. Já foi, valeu. Chama na banda. Que se recebe, então toma e toma. Já foi, valeu, já foi. Saudade, aí é problema teu. Já foi, valeu, já foi. Sabendo que se recebe, então tome o que é teu. Já foi, valeu, já foi. Se amanhã sentir saudade, aí é problema teu. Já foi, valeu, já foi. Chá, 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 gavião, ó, piseiro, galera. Zero.
Vem mais uma? Vem mais uma, vem mais uma. Dá uma aguinha aqui pra poder. Vamos mais uma. Fazer mais uma, hein? Aí a banda vem, vem. Não tem coisa melhor no mundo que dançar forró beijando. Ela chegou em mim e me falou assim: olha que hoje eu tô desejando. Valeu, Buga! Ela me respondeu: quero dançar forró beijando. Ela chegou em mim e me falou assim: olha que hoje eu tô desejando. Eu perguntei o que, ela me respondeu: quero dançar forró beijando. Hoje eu mato meu desejo e também mato o desejo dela. Foi a noite toda assim, ela grudada em mim. E forró pra ser bom tem que ser raiz. A melhor coisa o Caleb garante é dançar forró beijando. E foi a noite toda assim, ela grudada em mim. E forró pra ser bom tem que ser raiz. A melhor coisa do mundo eu garanto é dançar forró beijando. Chegou em mim e me falou assim: olha que hoje. Ela me respondeu, eu perguntei o que. Quero dançar forró beijando. Ela chegou em mim e me falou assim: olha que hoje vai. Ela me respondeu e me falou o que. Quero dançar forró beijando. Hoje eu mato teu desejo e também mato o desejo dela. E foi a noite toda assim, ela grudada em mim, vem. Forró pra ser bom tem que ser raiz. A melhor coisa do mundo eu garanto é dançar forró beijando. E foi a noite toda assim, ela grudada em mim. Forró pra ser bom. E a melhor coisa do mundo eu garanto é dançar forró beijando. Valeu, Karen! Essa é minha parceira, essa daqui também. Já rolou a live dela hoje, né? Daqui a pouco ela vai fazer uma participação aqui comigo. Vai. Não, nós vamos cantar ela mesmo. Então pronto, fechou. Quero chamar minha banda. Agora vamos pro comercial? Vai pro comercial? A banda vai entrar. Vamos pro comercial? Chama o comercial. Vem, Marquinhos. Simbora, é o seguinte, hein? Uma hora após terminar aqui a live, que o Samuel está fazendo um sinal ali de guarda de trânsito ali, vamos soltar o clipe oficial do Thiago Araújo, tá? É uma hora após a live, vamos soltar o clipe oficial do Thiago Araújo aqui no canal Ops Music, não perca! Então é o seguinte, galera, tá com a gente aqui Simplício Neto, dá um abraço pro Simplício Neto, nossa irmã Ronária Souza, meu amigo coach de relacionamento, coach pessoal, coach comportamental, José Chain, alô Chain, aquele abraço, meu amigo. Com a gente, nossa irmã e nossa amiga Pamela, nossa amiga Edília da Apadev, Ana Paula Guimarães, Reginaldo Santos, Dona Ivanilda, alô Dona Ivanilda, aquele abraço, boa noite para a senhora, tá? É, mas quem aqui? Ezequiel Souza, Carlinhos Gomes, Ju Lourenço, Ronária Souza, Ana Paula Guimarães, Márcia Lúcia Souza, nosso amigo Newton César, também nossa amiga Luciana Cardoso, com a gente também nossa amiga Pamela, Ana Paula, nosso amigo Vitor Firmino, nossa amiga Cleide Alves, alô Cleide, com a gente também nossa amiga Ronária, já falei, Douglas também está com a gente, alô Douglas, aquele abraço meu amigo, muito boa noite para você, com a gente também, ligado com a gente aí o nosso amigo Carlinho Gomes, Ana Paula Guimarães, mas quem aqui, vamos ver aqui, gente, nosso amigo Lucas Leonel, tá com a gente aqui também, nosso amigo Aldenir Rodrigues, e também nosso amigo Douglas Saldanha, alô Douglas, aquele abraço, e nossa amiga Adriana Rodrigues. Então, gente, é o seguinte,
Acabamos de bater 300 inscritos no canal aí. 3 semanas de canal, 3 semanas, 100 inscritos por semana. Tá indo muito bem. E todo dia tem música no canal Ops Music, tá? Segunda-feira, Karen, sempre às 17 horas, tá? 5 da tarde. Segunda-feira temos a Karen. Terça-feira, Max Leal. Quarta-feira, Dado Viana. Quinta-feira, é o Thiago Araújo, esse que tá fazendo a live aqui agora. Sexta-feira, temos o Lucas Leonel. E no sábado, futuramente, em breve, nosso amigo Davi fazendo o melhor do gospel, tá? Estamos aí negociando com o Davi. Então, galera, é o seguinte, é isso aí. Canal Ops Music, música todo dia, então se inscreva no canal. Você que está aí nos assistindo nesse momento, não se inscreveu ainda, clica nesse botão vermelho que está aí, dá um joinha, se inscreve, pelo amor de Deus, como diz o Samuel aí. Então, gente, vamos lá. Vamos soltar aí o comercial, já já a gente volta, hein? Soltou? Estamos apresentando Live Solidária. Prisma Estúdio. Aqui a sua música acontece. Gravação, mixagem e masterização de áudio com alta qualidade. Vem pra cá, Prisma Estúdio. Estamos na Avenida Itaguaí, número 917, aqui na Japuíba. Prisma Estúdio. A Entremar Imóveis trabalha com venda e locações residenciais. Conheça todo o nosso catálogo. É só chamar um de nossos atendentes pelo WhatsApp 99 99 9 3487. Entremar Imóveis. Emerson Eventos. A sua festa fica mais completa com ele. Cenários e decorações para festas de 15 anos, casamentos, festas infantis e muito mais. E temos também o sistema Pegue e Monte, onde você escolhe cada elemento da sua decoração. Com o Emerson, você encontra tudo o que você precisa. E temos também um serviço de buffet. É só nos chamar pelo WhatsApp 99 99 46 799. Emerson Eventos. A loja da Rose agora está na Japuíba, Rua União 31, no Areal. A Rose você já conhece. Trabalha com moda masculina, feminina, plus size e muito mais. Loja da Rose. Telefone e WhatsApp 24 998 21 9671. Loja da Rose. Promoção é hora de economizar no supermercado Tatais. Chambinho, R$ 5,49 cada. Cerveja Antártica, latão, 473 ml, R$ 3,29 cada. Açúcar refinado Guarani, R$ 2,29 cada. Creme de leite Aurora, 200 gramas, R$ 2,79 cada. E margarina Claybon, 500 gramas, R$ 3,49 cada. Promoção válida até esse domingo, dia 16 de agosto. Não saia de casa, faça as suas compras pelo Delivery Tatais. É só ligar 3369-3257. Temos 3 lojas para melhor atendê-lo. No Frade, Loja 1, Rua Portugal 281, Loja 2, Rua Julieta Conceição Reis 398, e no Parque Belém estamos situados na Avenida São José 1145. Tá na hora de economizar aqui no supermercado Tatais.
Bem-vindo à Emex, o maior provedor de internet da Costa Verde, com internet ultra rápida e fibra ótica de verdade. Na Emex, você conta com nossa super velocidade em planos de até 500 mega. Você vai fazer videochamadas, lives, vai estudar, navegar à vontade, trabalhar, assistir as suas séries favoritas, jogar online e muito mais. Acesse agora www.emextelecom.com.br e veja nossos planos. Emex Telecom, internet ultra rápida. Se você está em Xambiolá e região, o melhor lugar para suas compras está aqui, na loja Unilá. Vem pra cá e conheça toda a nossa linha de produtos. Lojas Unilá, um caso de amor com Xambiolá. Dione Assis, imóveis e embarcações. Se você quer passear em Angra dos Reis, procure Dione. Ele tem as melhores embarcações para você fazer o seu passeio inesquecível. O Dione também trabalha com aluguel e venda de residências. É só chamar pelo WhatsApp 24 999 83 6098 ou pelo e-mail dioneassis29 0403@gmail.com. Dione Assis, imóveis e embarcações. Voltamos a apresentar Live Solidária. Falar que me ama, cê estou com S de saudade.
pouquinho, depois do próximo intervalo, eu quero convidar minha parceira Karen aqui daqui a pouquinho pra fazer uma comigo. Vamos pra próxima? Chama a música que o povo quer dançar, meu filho. Essa aqui é boa demais. Cheio, cheio, cheio. Não tinha espaço pra eu me apaixonar. Foi só você que tá no tempo. Beijo, cheiro. Pra chegar de vez e bagunçar. Não aperte o pulmão. Tem mais gente no meu coração. Papai tá no cantinho, mamãe apertadinho. Tem amigo do Paraná no pulmão. Tem como ser um pouco menos linda. Tem como ser o dono da minha vida. Como não será assim tão perfeita? Já tomou meu coração e tá subindo pra cabeça. Tem como ser um pouco menos linda? Tem como ser o dono da minha vida? Tem como não será assim tão perfeita? Já tomou meu coração e tá subindo pra cabeça. E espaçosa demais. Cheio, cheio. Não tinha espaço pra eu me apaixonar. Foi só você me dar um tempo, um beijo, um cheiro. Pra chegar de vez e bagunçar. Não aperto o povo, não. Tem mais gente no meu coração. A mãe tá no cantinho, papai apertadinho. Tem amiguinho para o pulmão. Tem como ser um pouco menos linda. Tem como ser o dono da minha vida. Tem como não ser assim tão perfeito. Já tomou meu coração e tá subindo pra cabeça. Tem um pouco menos linda. Tem como eu ser o dono da minha vida. Tem como não ser assim tão perfeito. Já tomou meu coração e tá subindo pra cabeça. É a espaçosa demais. Tem como ser um pouco menos linda. Tem como ser o dono da minha vida. Tem como não ser assim tão pra cima, vai! Já tomou meu coração e tá subindo pra cabeça. Tem como ser um pouco menos linda. Tem como ser o dono da minha vida. Tem como não ser assim tão perfeito. Já tomou meu coração e tá subindo pra cabeça. Ai, ai, espaçosa demais. Nosso bom, você que tá com a gente, vamos curtir, vamos curtir mais ainda, vamos à próxima. Vamos à próxima. O povo tá tudo doido querendo dançar. Essa aqui é pra tomar uma. Essa aqui tem que tomar uma. Se não fosse por essa
essa canção, já teria morrido de amor. Mas eu tenho a estranha ilusão que me escute e volte pra mim. Mais de mil vezes cantarei, porque não morre a ilusão. E onde quer que você vá, escutará seu coração. Mais de mil vezes cantarei, coração, o seu coração. Se não fosse por essa canção, já teria morrido de amor. Mas eu tenho a estranha ilusão que me escute e volte pra mim. Mais de mil vezes cantarei, porque não foi a ilusão. E onde meu coração, mais de mil vezes cantarei, porque não morre essa paixão. E eu estou seguro que escutará seu coração. Eu quero mandar um forte abraço, nosso tecladista que tá chegando, tá em Tocantins. Meu parceiro Valdivan, tamo junto, Valdivan. Você será bem-vindo, meu parceiro, tamo junto. O pessoal tá pedindo caquinho. Caquinho, então vamos fazer caquinho. Essa aqui vai diretamente meu parceiro Johnny Assis. Quero mandar um abraço, meu parceiro Lúcio da Tatais. Quero mandar um abraço também, meu parceiro Enesildo da Lojas Unilá, diretamente de Chambeuá, Tocantins. Tamo junto. Forte abraço a todos. Mandar um abraço também, meu parceiro Miguel da Colônia dos Pescadores. Tamo junto. Vamos lá. Uma menina que não sabia o que era um coração, quando soube que podia ter o meu em duas mãos, usou feito um ioiô, fingiu saber falar de amor, me chamando de amor. De tanto brincar quebrou e não quis consertar, como de costume acho bem melhor parar. Sempre assim. Olha eu aqui juntando caquinho por caquinho. Bora, Karen! Vai lembrar de mim quando for juntar caquinho por caquinho. Depois que alguém brincar, quebrar em mim. Vai ser sempre assim. Olha eu aqui juntando caquinho por caquinho. Vai lembrar de mim quando for.
depois que alguém brincar, quebrar e se trocar é sempre assim. Feito um ionho, fingiu saber falar de amor, me chamando de amor. De tanto brincar, quebrou e não quis consertar. Como de costume, acho bem melhor parar. Vai ser sempre assim. Olha eu aqui juntando caquim por caquim. Vai lembrar de quando for juntar, caque buca aqui, depois que alguém brincar, quebrar aí, vai ser sempre assim. Olha eu aqui juntando caque buca aqui, vai lembrar de mim. Quando for juntar, caque buca aqui, depois que alguém brincar, quebrar e se trocar é sempre assim. É isso aí. Vamos mais uma? Essa aqui é pra tomar cachaça. Que adianta apagar meu número da agenda? Você sabe que ele tá guardado dentro da sua memória. O que adianta tomar todas no fim de semana? Se na segunda-feira vai se repetir a mesma história. Você vai acordar, se olhar no espelho, e aí vai lembrar que existe um sujeito. Você tenta, não consegue esquecer. Enquanto se topar quem não tem volta, vai querer voltar pra sua aposta. Vai sentir fuder tão vazia, vai ver que era feliz e não sabia. Vai faltar espaço na sua cama, vai faltar alguém pra dizer que te ama. Mesmo eu tendo mil defeitos, ninguém te completava. Você tenta e não consegue esquecer. Que não consegue esquecer. Quando se topa que não tem volta, querer voltar pra sua aposta. Vai sentir por dentro tão vazia, vai ver que era feliz e não sabia. Vai botar espaço na sua cama, mas vai botar alguém pra dizer que te ama. Como ele tendo mil defeitos, ninguém te completava. E quando se topa que não tem volta, vai querer voltar pra sua aposta. Vai sentir poder tão vazia, vai ver que era feliz e não sabia. Vai voltar, vai voltar espaço na sua cama. Vai voltar quem? Vai voltar Jack Brand, que te ama. Mesmo ele tendo mil defeitos, meu número da agenda. A galera que tá em peso com a gente aí na live aí, curtindo, se divertindo, pode segurar? Vai falar um pouquinho? Se liga, rapaziada, você que tá na nossa live, deixa eu só falar aqui, Thiago. Beleza, Thiago mandou um papel aqui. É, vamos lá. Rapaz, a lista tá grande, Thiago. Aí, ó, galera do repartimento Paulo César e Edna. Pessoal, Paulo César e Edna.
pessoal de Belo Horizonte, a tia Maria e os primos que curtem o Thiago Araújo, pessoal de Natal, Rio Grande do Norte, Dona Edna e todos, pessoal do Maranhão, São Geraldo, pessoal também, o amigo Rony Oliveira, da Rádio Positivo FM, Barra da Loira, nosso amigo Giovanni também, um abraço especial para meus amigos Paulo de Moinhuaçu, Minas Sul, Goiás, Moinhuaçu é Minas, né? É Minas Sul, Goiás, e toda a galera que curte o Thiago Araújo em Xambioá. E um abraço também especial pro meu pai e minha mãe. Aí, ó, o Thiago tá mandando um abraço pro papai e pra mamãe. Gente, seguinte, você que tá com a gente aqui na live aqui, ligado com a gente, uma hora após a live, vamos estar lançando o clipe oficial do Thiago Araújo no canal Ops Music, tá? Uma hora após a live, vamos estar lançando o clipe oficial do Thiago Araújo, tá bom? Contamos com você pra já estar curtindo o clipe oficial, beleza? Thiago não sabia, a galera fez uma surpresa pra ele aí. E é isso. Comercial, Samuel, vamos lá, dá uma pausinha, tomar aquele café, tomar aquela água. Dá um abraço pro meu amigo Lúcio Tedesco. Alô, Lúcio Tedesco, supermercado Tatais, Dona Leia, toda a equipe lá, toda a família Tatais. Aquele abraço, tá bom? Comercial agora, Samuel, solta aí. Estúdio. Aqui a sua música acontece. Gravação, mixagem e masterização de áudio com alta qualidade. Vem pra cá, Prisma Estúdio. Estamos na Avenida Itaguaí, número 917, aqui na Japuíba. Prisma Estúdio. A Entremar Imóveis trabalha com venda e locações residenciais. Conheça todo o nosso catálogo. É só chamar um de nossos atendentes pelo WhatsApp 99999-3487. Entremar Imóveis. Emerson Eventos. A sua festa fica mais completa com ele. Cenários e decorações para festas de 15 anos, casamentos, festas infantis e muito mais. E temos também o sistema Pegue e Monte, onde você escolhe cada elemento da sua decoração. Com o Emerson, você encontra tudo o que você precisa. E temos também um serviço de buffet. É só nos chamar pelo WhatsApp 9999-46799. Emerson Eventos. A loja da Rose agora está na Japuíba, Rua União 31, no Areal. A Rose você já conhece, trabalha com moda masculina, feminina, plus size e muito mais. Loja da Rose, telefone e WhatsApp 24 998 21 9671. Loja da Rose. Promoção é hora de economizar no supermercado Tatais. Chambinho, R$ 5,49 cada. Cerveja Antártica, latão, 473 ml, R$ 3,29 cada. Açúcar refinado Guarani, R$ 2,29 cada. Creme de leite Aurora, 200 gramas, R$ 2,79 cada. E margarina Claybon, 500 gramas, R$ 3,49 cada. Promoção válida até esse domingo, dia 16 de agosto. Não saia de casa, faça as suas compras pelo Delivery Tatais. É só ligar 3369-3257. Temos três lojas para melhor atendê-lo. No Frade, loja 1. Rua Portugal, 281. Loja 2, Rua Julieta Conceição Reis, 398. E no Parque Belém, estamos situados na Avenida São José, 1145. Tá na hora de economizar.
aqui no Supermercado Tatais. Bem-vindo a Emex, o maior provedor de internet da Costa Verde, com internet ultra rápida e fibra ótica de verdade. Na Emex, você conta com nossa super velocidade em planos de até 500 mega. Você vai fazer videochamadas, lives, vai estudar, navegar à vontade, trabalhar, assistir às suas séries favoritas, jogar online e muito mais. Acesse agora www.emextelecom.com.br e veja nossos planos. Emex Telecom, internet ultra rápida. Se você está em Xambioá e região, o melhor lugar para suas compras está aqui, na loja Urmila. Vem pra cá e conheça toda a nossa linha de produtos. Lojas Urmila, um caso de amor com Xambioá. Dione Assis, imóveis e embarcações. Se você quer passear em Angra dos Reis, procure o Dione. Ele tem as melhores embarcações para você fazer o seu passeio inesquecível. O Dione também trabalha com aluguel e venda de residências. É só chamar pelo WhatsApp 24 999 83 6098 ou pelo e-mail dioneassis29040@gmail.com. Dione Assis, imóveis e embarcações. Voltamos a apresentar Live Solidária. Beleza, estamos de volta. Vamos fazer uma moda aqui pra vocês. Agora vamos fazer uma moda de viola. É, bom sucesso. Bom sucesso, assim, ó. Que surpresa te encontrar aqui. Tô na mesa 2, é logo ali. Estou sozinho. Se quiser, pode me acompanhar. Tô reparando, seu cabelo tá tão diferente. Que saudade do tempo da gente. Me desculpa, é demais pra mim não falar. Só me conta como está sua linda agora. Me conte o que passou depois que foi embora. Vai ser tipo bate-cola, fala tudo. Que depois eu abro o coração. Mas já vou falando logo, ainda te quero. Se for questão de tempo, olha, eu te quero. Fala sério, nosso encontro foi armado pelos anjos da paixão. Olha só a gente aqui, escuta nossa música tocando a gente aqui. Por que tu não me olha e não diz nada do que quer? Você ainda é minha mulher, tem toda a liberdade pra falar.
Olha só a gente aqui, escute nossa música tocando a gente aqui. Amor, dança comigo como da primeira vez, há 2 anos e 1 mês. Foi exatamente aqui que eu aprendi a te amar. Só me conte como está a sua vida agora. Me conte o que passou depois que foi embora. Você tipo bate cola, fala tudo, que depois eu abro o coração. Mas já vou falando logo, ainda te quero. Se for questão de tempo, olha, eu te espero. Fala sério, esse encontro foi armado pelos anjos da paixão. Olha só a gente aqui, escuta nossa música tocando a gente aqui. Por que tu não me olha e não diz nada do que quer? Se ainda é minha mulher, tem toda a liberdade pra falar. Olha só a gente aqui, amor. Olha só a gente aqui, escuta nossa música tocando a gente aqui. Amor, dança comigo como da primeira vez, há 2 anos e 1 mês. Foi exatamente aqui que eu aprendi. Olha só a gente aqui, escute nossa música tocando a gente aqui. Amor, dança comigo como da primeira vez, há 2 anos e 1 mês. Foi exatamente aqui que eu aprendi a te amar. A te amar. Vamos, sucesso! Vamos, sucesso! Puxa a mão pra mim, um modão pra mim, um modão daquele chonado. Bora, meu parceiro Marcelo Araújo, esse é fera, estourado. Aumenta pra mim, bebê, vai. Chegou pra mim, beijando minha boca, me passando mel. Esconde meus problemas dentro de um hotel. Tava tão gostoso que até deu medo. E eu subi, tinha você nas mãos, mas eu não segurei. Não vou mentir, converso que eu me achei. Falou que não voltava e eu não botei fé. Agora quero de volta, cê não quer, não quer, não quer. Eu vou pra igreja, pedir pra te trazer de volta, te arrancar de mim. Eu vou pra igreja, porque na base da cerveja eu não aceito as fim. Eu vou pra igreja, pedir pra te trazer de volta, te arrancar de mim. Eu vou pra Meu Deus, tem dó de mim. Ai, ai, ai. E eu sofri, tinha você nas mãos, mas eu não segurei. Não vou mentir, converso que eu me achei. Falou que não voltava e eu não botei fé. Agora quero de volta, cê não quer, não quer, não quer. Eu vou pra igreja, pedir pra te trazer de volta, te arrancar de mim. Eu vou pra igreja, porque na base da cerveja eu não aceito as fim. Eu vou pra igreja, pedir pra te trazer de volta, te arrancar de mim. Eu vou pra Eu vou pra igreja, porque não passe da cerveja, eu não aceito o fim. Meu Deus, tem dó de mim. Ai, bebê.
A próxima. Agora eu quero um modão. Eu tenho que cantar um modão hoje. Tem que cantar um modão. Ai! Avisa meus credores, todos que precisam receber, que eu não pago ninguém esse mês. Só depois passar o coronavírus. Nós precisamos conversar, decidir o que vai ser. Se é uma briga de momento ou separação, você tem que decidir se me quer ou vai abrir. A indecisão me mata, você tem que decidir. O que eu não posso é ficar esperando por você, sem saber se vai voltar ou vai me esquecer. Você tem que desouvir, quero ouvir a sua voz me falando frente a frente que vai ser de nós. Vai, se teu amor acabou, diz pra mim. Mas não me deixe assim, e sei que vou passar um mau pedaço, vou sofrer, mas com o tempo vou parar de enlouquecer. É pior duvidar e perder. Um dia que está na hora desse jogo se acabar. Se é pra ficar assim, prefiro terminar. Eu falo assim, ó, mesmo te amando, posso te dizer adeus. Ai, bebê! O que eu não posso é ficar esperando por você, sem saber se vai voltar ou vai me esquecer. Você tem que decidir, quero ouvir a sua voz me falando frente a frente que vai ser de nós. E vai, se teu amor acabou, diz pra mim. Mas não me deixe assim, não sei que vou passar um mau pedaço, vou sofrer, mas com o tempo vou parar de enlouquecer. É pior duvidar e perder. Um dia que está na hora desse jogo se acabar. Se é pra ficar assim, prefiro terminar. Mesmo te amando, posso te dizer adeus. Adeus. Ai, bebê! Vamos à próxima. Essa é boa. Essa que vem agora é boa. Fala pra mim que tu me ama, bebê. Querem que mande? Para de se enganar, para de se machucar. Tá quebrando cabeça,
Tá de mim, tá com saudade de mim? Tá com saudade de mim. Saudade dos meus beijos. Bora, Eduardo! Agora eu vou lá. Esse teu namoro tá ficando feio. Deixa logo esse sujeito. Vem voltar aqui pro seu nego. Esse teu namoro tá ficando feio. Volta pra mim, vai. Deixa logo esse sujeito. Vem voltar aqui pro seu nego. Ah! Então pra que tu se engana? Oh, cidade, vai! Pequenlândia, show! Olha o piseiro aí! Assim, ó! Esse teu namoro tá ficando feio. Volta aqui pro seu nego. Esse teu namoro tá ficando feio. Deixa logo esse sujo. Volta, volta pro Thiago Araújo que é pior. É não é? Não é. A cidade inteira sabe que tu ainda me ama. Tu ainda me ama. Tu se engana. A cidade inteira sabe que tu ainda me ama. Tu ainda me ama. A cidade inteira sabe que tu quer voltar pra minha cama. Então pra que tu se engana, bebê? Então pra que tu se engana? Puxa pra mim. Ai! Essa é boa. Eu quero oferecer essa música aqui, minha parceira Karen. Ela gosta, então vou cantar. Bora. Você vai rir quando eu pedir pra me fazer mais um favor. Deixa eu sonhar, acreditar mais uma vez num grande amor. Veja que eu finjo que acredito no seu coração. Conta uma mentira pra minha paixão. Diz que ainda sou o que você mais quis. Bora, Duda! Vende que eu sou sonho lindo que você sonhou. E que a vida inteira você encerrou. Faço tudo aquilo pra te ver feliz. Só um beijo, nada mais, pra deixar você em paz. Encontrar a minha lá perdida. Só um sonho, nada mais. Depois disso tanto vai. Uma noite pra esquecer de uma vida. Minha estrela perdida. Oh!
Bora, meu parceiro Batata, bora do clube. O medo que eu fiz, que acredito no seu coração. Onde uma tira pra minha paixão. Diz que ainda sou o que você mais quis. É de que eu sou sonho lindo que você sonhou. E que a vida inteira você esperou. Faço tudo aquilo pra te ver sorrir. Só um beijo e nada mais. Você e pai encontrar a minha estrela perdida. Só um sonho, nada mais. Depois disso, tanto pai. Uma noite pra esquecer de uma vida. Minha estrela perdida. Você vai encontrar a minha estrela perdida. Só um sonho, nada mais. Depois disso, tanto vai. Uma noite pra esquecer de uma vida. Minha estrela perdida. Você vai encontrar a minha estrela perdida. Só um sonho, nada mais. Depois disso, tanto vai. Uma noite pra esquecer de uma vida. Minha estrela perdida. Chega pra cá, Marquinhos. Beleza, TH? Tá com a gente aí. Pessoal acompanhando essa live lá de Xambeuá, do Maranhão, de Tocantins. O pessoal também de Batiba. Ô, Batiba! Tá com a gente, pessoal de lá. É, dá um abraço aí, pessoal aqui do Santa Rita do Bracuí, ligado com a gente. O pessoal do WhatsApp aqui falando. Meu amigo vereador Flavinho Araújo tá lá na cidade, lá, acompanhando a gente pelo celular com a Ilma, com o pessoal lá. Um abraço pra todo mundo aí, tá? É, Samuel, vou dar um abraço aí pro pessoal da APADEV, tá? Tá o QR Code aí, Samuel, na tela? Vai colocar aqui, setor direito, tá? Você pode fazer a doação pra APADEV, né? Beleza, então é o seguinte, vamos pro comercial, tá? Quer cantar o playback de uma vez? Não, já começa, já faz aqui. Vai procurar aí? Então vamos pro comercial, já o Thiago volta. A gente tá quase finalizando a live, gente. Tô quase batendo 3 horas de live aí. Já o Thiago volta, porque a gente vai soltar ainda hoje a música A Lei do Retorno no YouTube, tá bom? O clipe tá quase pronto, tem que só finalizar uns detalhes ali. A gente tá soltando hoje no YouTube, ainda hoje, uma hora após a live aí, vai estar saindo o clipe. Beleza? Vamos de comercial, Samuel? Solta aí. Estamos apresentando Live Solidária. Estúdio. Aqui a sua música acontece. Gravação, mixagem e masterização de áudio com alta qualidade. Estamos apresentando Live Solidária. Estúdio. Aqui a sua música acontece. Gravação, mixagem e masterização de áudio com alta qualidade. Vem pra cá, Prisma Estúdio. Estamos na Avenida Itaguaí,
número 917, aqui na Jacuíba. Prisma Estúdio. A Entremar Imóveis trabalha com venda e locações residenciais. Conheça todo o nosso catálogo. É só chamar um de nossos atendentes pelo WhatsApp 99999-3487. Entremar Imóveis. Emerson Eventos. A sua festa fica mais completa com ele. Cenários e decorações para festas de 15 anos, casamentos, festas infantis e muito mais. E temos também o sistema Peg e Monte, onde você escolhe cada elemento da sua decoração. Com o Emerson, você encontra tudo o que você precisa. E temos também um serviço de buffet. É só nos chamar pelo WhatsApp 99994-6799. Emerson Eventos. A loja da Rose agora está na Japuíba, Rua União 31, no Areal. A Rose você já conhece, trabalha com moda masculina, feminina, plus size e muito mais. Loja da Rose, telefone e WhatsApp 24 998 21 9671. Loja da Rose. Promoção é hora de economizar no supermercado Tatais. Chambinho, R$ 5,49 cada. Cerveja Antártica, latão, 473 ml, R$ 3,29 cada. Açúcar refinado Guarani, R$ 2,29 cada. Creme de leite Aurora, 200 gramas, R$ 2,79 cada. E margarina Claybon, 500 gramas, R$ 3,49 cada. Promoção válida até esse domingo, dia 16 de agosto. Não saia de casa, faça as suas compras pelo Delivery Tatais. É só ligar 3369-3257. Temos 3 lojas para melhor atendê-lo. No Frade, Loja 1, Rua Portugal 281, Loja 2, Rua Julieta Conceição Reis 398, e no Parque Belém estamos situados na Avenida São José 1145. Tá na hora de economizar aqui no supermercado Tatais. Bem-vindo à Emex, o maior provedor de internet da Costa Verde, com internet ultra rápida e fibra ótica de verdade. Na Emex, você conta com nossa super velocidade em planos de até 500 mega. Você vai fazer videochamadas, lives, vai estudar, navegar à vontade, trabalhar, assistir às suas séries favoritas, jogar online e muito mais. Acesse agora www.emextelecom.com.br e veja nossos planos. Emex Telecom, internet ultra rápida. Se você está em Xambioá e região, o melhor lugar para suas compras está aqui, na loja Unilar. Vem pra cá e conheça toda a nossa linha de produtos. Lojas Unilar, um caso de amor com Xambioá. Dione Assis, imóveis e embarcações. Se você quer passear em Angra dos Reis, procure o Dione. Ele tem as melhores embarcações para você fazer o seu passeio inesquecível. O Dione também trabalha com aluguel e venda de residências. É só chamar pelo WhatsApp 24 999 83 6098, ou pelo e-mail dioneassis29040403@gmail.com. Dione Assis, imóveis e embarcações. Voltamos a apresentar Live Solidária.
solta a música de uma vez não, tá? Gente, estamos voltando aqui e eu não podia deixar de estar fazendo essa música aqui. Eu acho que tem, há 2 meses atrás a gente tem um primo que foi um cara que me deu uma força danada também, um cara que não perdia um barzinho que eu ia fazer, um cara que sempre me motivava, e há 1 mês atrás acabou deixando a gente num acidente. Então eu tenho certeza que agora ele deve estar impressionando os anjos com a risada. Meu primo Robinho, você sempre vai estar no meu coração, meu irmão. Solta pra mim, Caleb. Hoje foi tudo bem, mas só um pouco cansativo. Dia duro no trabalho que acabou comigo. Tô aqui com os pés pra cima, pronto pra dormir. A saudade de você é visitar frequente. Nem a sua tia chata que irritava a gente. Ai, que saudade da gente. Tirando isso, o resto até que eu tô dando conta. A Julinha tá banguela e Pedro só apronta. O que faltava do Caio já quitei a conta. Falando nisso, terminei um livro que você pediu pra eu ler. Só na página 70 eu entendi você. Naquela parte onde diz que o amor é fogo, quer dizer, se ver como é que tá aí. De você faz tempo que não ouço nada. Fala um pouco, sua voz tá tão calada. Sei que agora deve tá impressionando os anjos com sua risada. Mas de você faz tempo que não ouço nada. Fala um pouco, sua voz tá tão calada. Aí de cima fala alto que eu preciso ouvir. Como é que tá aí? A Julinha tá banguela e o Pedro só apronta. O que faltava do Caio já quitei a conta. Falando nisso, terminei um livro que você pediu pra eu ler. Só na página 70 eu entendi você. Naquela parte onde diz que o amor é fogo, quer dizer, se ver como é que tá aí. De você faz tempo que não ouço nada. Fala um pouco, sua voz tá tão calada. Sei que agora deve tá impressionando os anjos com sua risada. Mas de você faz tempo que não ouço nada. Fala um pouco, sua voz tá tão calada. Aí de cima fala alto que eu preciso ouvir. Como é que tá aí? Como é que tá? Agora deve tá impressionando os anjos com sua risada. Aí de cima fala alto que eu preciso ouvir. Como é que tá? Cadê a Karen? Vamos. Chega pra cá, Karen. Vem fazer um comigo. Som, som. Testando som. Ok.
Então vai. Vai. Pode ir? Você tem que ficar aqui, você? Isso aqui é a marcação. Pra quem não conhece, essa é minha parceira Karen. Vamos lá? Eu saio, eu bebo, eu beijo. Se for preciso, até deito com outra pessoa pra te esquecer. Mas o duro é no dia seguinte saber que não resolve nada. Pensar na pessoa certa e fazer amor com a errada. Oh, minha delicinha, volta pra vida minha. Eu disse, oh, minha delicinha, volta pra vida minha. E aquela mexidinha só você que tinha. Aquela mexidinha só você que tinha. Aquela mexidinha só você que tinha. E aquela mexidinha só você que tinha. Eu saio, eu bebo, eu beijo. Se for preciso, até deite com outra pessoa pra te esquecer. Vai, cara! Mas o duro é no dia seguinte saber que não resolve nada. Pensar na pessoa certa e fazer amor com a errada. Oh, minha delicinha, volta pra vida minha. Eu disse, oh, minha delicinha, volta pra vida minha. Aquela mexidinha só você que tinha. Aquela mexidinha só você que tinha. Oh, minha delicinha, volta pra vida minha. Eu disse, oh, minha delicinha, volta pra vida minha. E aquela mexidinha só você que tinha. E aquela mexidinha só você que tinha. Delicinha, volta pra vida minha. Oh, minha delicinha, volta pra vida minha. Aquela mexidinha só você que tinha. Aquela mexidinha só você que tinha. Chega pra cá, minha banda. Valeu, Karen. Tamo junto. Chega pra cá, banda. Vamos. Tão dormindo. Valeu, Karen. Tamo junto. Forte abraço, hein? Beleza, gente? Eu sei que... Tá bom. Tá bom. Muito bom pra caramba. Essa live. Mas... Quero mandar um forte abraço, meu parceiro Lúcio da Tatais, tá? Quero mandar um forte abraço para o César e a Edna. E também quero mandar um forte abraço o Enesildo da loja Unilar. Tamo junto, tá? Vamos fazer duas músicas aqui. A gente vai encerrar com chave de ouro, tá? Quero agradecer a partir de já a presença de cada um de vocês. E quero agradecer primeiramente a Deus, tá? Segundamente, essa equipe maravilhosa que eu tenho comigo. Esses são demais, tá? Quero agradecer a Aline, quero agradecer Samuel, quero agradecer o Alex, quero agradecer o Marquinhos, quero agradecer o baterista, quero agradecer a todos que estão aqui comigo. Manda um forte abraço, Valdivan, meu tecladista. Tá chegando em breve, hein? Tá chegando em breve, Valdivan, pra compor a banda com a gente. Beleza?
ideia sempre está muito longe. Em um lugar que se chama solidão, chego a pensar que você se esconde da minha paixão. Sempre a voar, pensamento distante, eu me pergunto o que foi que eu fiz. Não sei porquê um amor que era tão grande te vejo infeliz. Atenção, você de casa, bota a mão pra cima e cante comigo. Você deve estar com medo de se afastando do horizonte, igual você se esconder. Não sei porquê um amor que era tão grande foi ficando assim. Você deve estar com medo de despedir de vocês, quero deixar um beijo no coração de cada um de vocês aí de casa que está assistindo. Obrigado pela audiência, obrigado por tudo. Deus tome de conta da vida de cada um de vocês. Abaixo de Deus, se não fosse vocês, eu acho que nenhum de nós aqui existiria, né? Um beijo no coração de cada um de vocês. Em breve tem outra live, tá? E é isso aí, não tenho nem palavra para descrever. Então, vamos fazer a saideira? Fica com Deus. Até a próxima, se Deus quiser. E deixa que agora eu vou embriagar. Ai, bebê! Ah, seria covardia ir embora sem dizer. Porque mandar um beijo pra Milena, alô, Milena! Essa história tá... escrever, não vem pra inventar. Lá, depois de tanto tempo juntos, você vai deixar no ar. Será que pensa que a vida sem amor irá mudar? Ah, tá.
ainda. Tudo é nada sem você. Nossa, amor, não acabou e ainda digo mais. O que faz celebrar tudo que me prometeu há 3 anos atrás. Amor e muito mais. Tô pagando pra ver se você é capaz de me esquecer. Nossa, amor, não acabou e ainda digo mais. O que faz celebrar tudo. Essa história pra escrever não vem pra inventar. Vamos lá, depois de tanto tempo juntos você vai deixar no ar. Será que pensa que ainda assim o amor irá mudar? Nada. Um beijo no coração de cada um de vocês. Até a próxima, se Deus quiser.